pra briga. Liza da Elite Top Team, corner vermelho. E a sua adversária é Karina Tanque, da Choque de... E música da Liza. Ela é muito forte. Lutou duas semanas atrás no desafio de Hebe Direto e fez uma briga sinistra contra a Grazi Salustiano da equipe WSMT. E hoje vem dando mais um show. Na luta 28, Carlinhos Moreira contra Marcelo Cruz. Depois eu falo mais sobre as lutas. Vamos para a luta atual. E chama no meu novamente a Liza. Karina Tanque já chama no lugar também. Parece que já se recuperou, Karina Tanque. Já está firme e forte novamente. Chama na bicuda, Karina Tanque. Liza fica sempre com aquela bomba no pente. Só esperando a hora certa. Chama no cruzado mais uma vez. A Liza, direto na cintura. Levando o Karina Tanque. Muito bravo, joguinho de briga, vai segurando. Chama pra briga, Liza. Ei, deu cuidado, ela racha o bico, ela gosta da maldade. Olha lá, que briga. Que da hora. Está no treinador da Karina Tanque, tá ali. Só curtindo a briga. Maquininha de bicuda. Ah, olha aí que essas duas estão afrontando em cima do ringue. Que luta divertida. E no segundo round. Vamos lá, terceiro e último round. Já cai pra dentro novamente a Liza. Karina Tanque tá com a guarda bem aberta. E olha aí, que eu acabei de falar. Sentiu. Já tenta devolver. Mais um cruzado sinistro da Liza. Tati Tanque não afina. Continua caindo pra dentro. Muquetada!
guerra, né, Dog? Galera, a guerra. As duas deixando tudo aí em cima do ringue. Liza dando mais uma vez no show, né? O mês passado ela lutou no jab direto. Fez bonito lá. A torcida ficou maluca com ela. E olha aí. Karina Tank representando também. Veio de longe, veio do Rio de Janeiro pra brigar aqui no Guarujá. Só na TV Raposa. Dá pra ver que os dog no Brasil inteiro, como o Maitá cresceu, né, dog? Vem do Rio, vem do Espírito Santo e tá ali naquela, né? Jogando na regra certinho, posturadinho. Muito bom de se ver. E tá aí. Vem de luta!